Eu acho que o homem. Eu não, é uma mágica, é um negócio muito doido, entendeu? Olha, o nosso cérebro, dentro dessa caixa craniana, tem entre 85 a 100 bilhões de neurônios. Bi. Fumando um baseado, cai para quanto? Só para saber. Não cai, não. Cai, não? Cai, não. O pessoal disse que cai, mas não cai, não. Desses, cada um bichinho desse, isso é ser vivo, tá? Neurônio é um... Sim, sim, é um impulso. Ele tem milhares de dendritos e um axônio. Ou seja, cada neurônio tem milhares de bracinhos e só uma saída. Esses bracinhos recolhem as informações que chegam. O código neuronal que está dentro de cada neurônio processa essas informações e, olhem bem, só sai uma resposta. Entre 400 bilhões de bits, bilhões de informações... Para sair uma. Sai uma, ancorada em 2.000 desses 400 bilhões de bits. O que nós enxergamos como sendo a nossa faixa de realidade é um subproduto de microtúbulos dentro dos nossos neurônios que fazem a transformação dessas informações que chegam, soltam a resposta pelo axônio, como a mesma resposta, os axônios do nosso cérebro soltam, entre aspas, naquilo que a gente pensa ser o nosso lóbulo frontal, córtex frontal, essa sensação de que o cérebro pulsou, então a gente pensa que é um eu que nele existe. É. E como nos deram o nome, aí é que Rogério pensa que é Rogério pensando através desse cérebro, quando não é. O que é que a ciência descobriu? Né? Através de RP, nem pouco importa, os cientistas enchem o cérebro de alguém com eletrodos, esses eletrodos se ligam a um computador, então o retrato do meu cérebro fica lá no computador. Ficaria. Aí o cientista diz, Rogério, fale. Aí eu digo, automóvel. Aí o cientista disse, engraçado, antes de você falar a palavra automóvel, aquela parte do seu cérebro se atendeu. Já. Se acendeu. Fale outra coisa. Cavalo. É, agora foi outra. Fale outra coisa. Ou seja, os cientistas, de tantos testes que fizeram, eles chegaram à conclusão impressionante. Tudo que sai pela boca de um ser humano, tudo que ele pensa, sente, as ações, acontece porque primeiro o cérebro da gente foi acionado, pulsou. Então, 0,5 segundos antes de uma palavra sair pela minha boca, meu cérebro escutou. Aí você pergunta aos cientistas, ok, e o que é que podemos deduzir disso? Aí a resposta deles, que o ser humano não tem livre-arbítrio. Porque se o que você fala, porque seu cérebro cinco mandou... 5 segundos antes. Então, aqui tem um problema. Aí você pergunta para os cientistas, e por que é que o cérebro se acende? É um acaso. Aí os caras estudam 20, 30 anos com PhD para dizer que o acaso. Isso tudo por quê? Porque eles não querem reconhecer os cientistas clássicos, não, que há aquilo que a física quântica aponta, a figura do observador ou de uma consciência quântica ligada a esse cérebro. Aí, quando essa consciência pulsa, esse cérebro se acende, aí Rogério fala. Tá maluco? É, mas qual é a questão? Por que que eu gosto dele? Qual é a questão? O rádiozinho, quando fala, não tem locutor dentro do rádio. Verdade. Não, dentro do rádio, esse não. Corpo, quando fala, não tem gente aqui dentro. Isso aqui é só podridão organizada aqui dentro. Isso é lá uma verdade. Podridão organizada. Cadê o eu da gente? Porque esse corpo não é o eu da gente. É só o processador que está sendo acionado por algo e... Só que esse cérebro, ele pensa que pensa. Por quê? Porque como ele é acionado por algo, resta a sensação da pulsação do cérebro. E nessa ação, quem é que é a aplicação? É a sensação do eu que o cérebro produz, que pensa que é ele que está agindo porque alguém acionou o cérebro. Entendo, se puder, entendi, que eu estou dizendo. A questão é, cadê a gente? Então, assim, a espiritualidade... Que é a... Assim... No começo do programa? Eu falei. Eu falei a você. Dá uma cagatina. Não, dá um... Uma noia. Puta! Eu falei pra você. Hoje mas, vai dar uma mas sabe noia porque, braba. Quer ver o que faz sentido que você fala, na minha percepção, muito sentido? A pessoa morre. Mano, aí você fala assim... Acabou? Pra onde foi?
Essa é a grande nóia da... Essa é a grande pergunta. Mas esse, quero. Meu corpo já morreu duas vezes. É mesmo? Nas duas vezes dentro do hospital. Nas duas vezes, o meu eu continuou a existir ininterruptamente. O defunto ali... E o seu e eu continuando existindo. E assim é com todos nós. Por quê? Porque exatamente o eu da gente não está dentro desse corpo, não é esse corpo. Esse corpo morre, o eu da gente, o eu de cada um de nós, do jeitinho que é. A luz. Continua existindo ininterruptamente, independente de fé, de não sei o quê, é algo natural. Sim, sim. Aí passa um filmezinho da consciência, cara. Com todas as figurinhas quânticas que você nessa vida vivenciou. Que aí, seria a alma? Esse eu da gente, essa sensação, pelas, bem, aqui eu vou deixar a ciência de lado e vou agora para fofoca de revelação espiritual. Até agora eu estava falando de ciência. Cientificamente. Tá. Agora eu vou falar de revelação espiritual. Certo. O que é dito? Né? Como cada um de nós tem um espírito que anima esse corpo, implica dizer que é um espírito, entre aspas, encarnado nesse corpo. Isso, perfeito. Mas antes disso, eu preciso dizer uma coisa. Em tese, se esse espírito está ligado a esse cérebro e ele diz X, era para esse cérebro acender e rasgar aqui e dizer X. Uhum. Só que não é assim. Por quê? Aí as mulheres, sempre as mulheres. Eva, lá atrás de Adão... Uhum. Dizem que Eva comeu a maçã, é. Mas na espiritualidade o que se sabe é que ela tomou... Um goró. Umas boas pelps. Aí sim, Eva. Aí tomou uma vodiquinha. Na verdade, o que a gente chama de ayahuasca, de floral de cannabis, substâncias químicas que modificaram o código neuronal lá no âmbito interno dos neurônios, e isso corrompeu, entre aspas, o poder de que decisão. Figuras de fora têm sobre o corpo humano. Aí, desde Adão e Eva, usando essa metáfora, que não tem nada de metáfora, mas para a gente poder estabelecer um parâmetro, que o espírito encarnado ou no ser humano, ele pulsa, o cérebro se acende, mas não do jeito que o espírito gostaria. Então a Eva ficou muito louca e comeu a maçã. A racionalidade. Entendi. Aí entendi. A racionalidade humana é que decide se aquilo que veio move ou não o ser humano. Julian James é um psicólogo, filósofo norte-americano, que em 1976 lançou um livro, o título é meio estranho, A Consciência no Ocaso da Mente Bicameral. Qual era a tese de Julian James? O ser humano tem dois hemisférios. Uhum. Em um dos hemisférios incidiria esse impulso que vem de lá, mas que ele chama no livro de a voz dos deuses, já que quem criou o corpo humano desse jeito criou para dominar o ser humano de fora, do jeito que um rádio você uhum, influencia de fora. Uhum. Esse corpo humano também. Olhe bem. Então, na tese de Julian James, que é a base de Westworld, aquela série formidável da HBO, de como se construir androides para deles se servir, na tese de Julian James, vem a voz dos deuses, incide sobre um dos hemisférios humanos, aí o eu da gente, porque na hora em que esse cérebro se acende, a sensação do nosso eu passa a existir, aí o eu da gente usaria o outro hemisfério só para usar da racionalidade para obedecer à voz dos deuses. Ou seja, nós não éramos uhum. livres para usar a racionalidade para fazer o que quisesse. É o ping e depois o tal pong. É. Aí Eva é que corrompeu Entendi. Esse sistema. Confundiu. E desde Adão e Eva, o ser humano é livre. Isso. O ser humano é livre para ser dono de si mesmo. Só que não conseguiu, porque surgiram as religiões